Rapaziada, então assim ó, última parada do nosso passeio. Nós vamos finalizar com aqui na Praia do Jacaré com o Jurandir do Sax. Jurandir do Sax. Entendeu? E a história do Jurandir do Sax, quem vai mandar pra nós aqui é o Renato. Tá? Renato, rapidamente, o que é o Jurandir? Quem é o Jurandir? O que ele faz e como? Pode explicar tudo o que já... Aqui, mais ou menos meados de 30 anos atrás, existia um primeiro restaurante aqui, onde existiu vários também. E aí esse primeiro restaurante, existia uma senhora que gostava muito de tomar um chá da tarde. E aí ela colocava o bolero de Ravel para tocar em sua vitrola, todos os dias. E aí esse costume foi ganhando uma certa notoriedade no seu restaurante, até que o Jurandir, que é o senhor que toca o bolero de Ravel até hoje, vai visitar esse restaurante, fica sabendo de toda esse hábito que ela tinha. E aí ele era policial da banda marcial da Polícia Militar. E aí ele começou a tocar lá finais de semana, né? E aí ele tocava ao vivo o bolero de Ravel, até que ele se aposentou da polícia e começou a tocar no meio do rio, em vez de tocar no restaurante, e começou a tocar todos os dias. Então começou-se a ter nesse rio aqui? Nesse rio aqui, né? Nosso Rio Paraíba, que foi onde deu o início da nossa cidade, da nossa capital, que já é João Pessoa, né? E aqui a Praia do Jacaré fica no município de Cabedelo. E aí até hoje o Jurandir toca o bolero de Ravel todos os dias. Raramente ele não toca, ele tem um substituto, mas só para ocasiões muito raras. E ele é o homem que detém a marca de tocar de maior quantidade de apresentações consecutivas no mundo. Então é muito interessante, vale a pena. Cada dia é um bolero de Ravel diferente aqui e é um dos boleros de Ravel mais bonitos que a gente vai ter no Brasil. E outra coisa, nós já compramos o nosso ingresso aqui. Nós vamos primeiro passear num desses catamarãs aqui. Existe um passeio de 1h30 mais ou menos, para passar em todo o rio aqui até lá em cima. E no retorno, entendeu? No retorno desses catamarãs é que tem a apresentação do Jurandir aqui na frente da orla. E assim ó, quem não está no catamarã participando do passeio também assiste, vai ficar aqui na orla. Fica o pessoal aqui na sacadinha também e assiste a apresentação do artista dentro do rio, beleza? Então, a expectativa é grande, vamos ver qual é. Se a gente gostar, a gente vai comentar e vamos ver. Vai estar tudo filmado, a gente vai conversando. Valeu! Aqui, rapaziada, tem vários catamarãs aqui. Você compra e vai embarcar num deles. E o show é no meio do rio. Laranja, 100% lazer, barco laranja. Você vai comigo, senhora. Você vai esse primeiro barco que a senhora vai subir. Boa tarde. Boa tarde. Você pega no barco laranja. Boa tarde. Boa tarde. Cuidado. Ei, sejam bem-vindos. Não pisem na boia. Ok. Boa tarde.
alimentação da melhor qualidade. Então, ó, vamos curtir. Recebendo aqui, ó, Jurandir do Sax. Prazer. Trabalho. Tudo de bom pro senhor. Obrigado. Muita saúde aí. Valeu. Bom trabalho. Vamos lá. Senhoras e senhores, e para fechar o passeio, enquanto o Astro Rei dá os últimos suspiros na Praia do Jacaré, é hora do show. Entra em cena Jurandir do Sax e o Bolero de Ravel. Obrigada, meninos. Obrigada a vocês pela presença. Obrigado, parabéns pelo trabalho. Seu cabra, ficar devendo meu forró. Muito trabalho você. Não tem medo não, viu? Aê. O cara quer pegar troco? Tenha medo não, minha princesa. Valeu, parceiro. Parabéns pelo trabalho, irmão. Valeu. Já tá marcado lá. Valeu, parabéns. Vou... E aí, Dona Maria? E é mesmo, ó. Valeu muito o passeio, porra, espetacular, diferente. Infelizmente não tivemos o pôr do sol, Mas vale a pena. E torcemos que os que vierem aqui tenham um pôr do sol e um final maravilhoso como foi o nosso também. Valeu? obrigado. Um abraço. Show. Então é isso, fechamos o dia de hoje. Rapaziada, vamos dar uma passadinha aqui no centrinho aqui.